Anderson, ainda continuo lá com a autorização do link, tá? Só para te passar aí, eu te mandei um zap. Ah, então peraí que eu vou... Anfitrião, certo? Só para você... Conseguir. Ah, tá. Pronto, já já tirei aqui, o pessoal vai poder entrar direto, tá? Muito joia. Dá um tempinho aqui para a galera poder entrar, né? É, falta um minutinho, dois minutinhos, entendeu? Então... Bem... Deixa eu só dar um recado aqui pro pessoal. Bem, galera, é o seguinte, se vocês estiverem aí presentes, estiverem me ouvindo, eu queria muito pedir para que vocês pudessem, de repente, nessa experiência online, poder, assim, de uma certa forma, se fizer sentido para vocês, deixar a câmera de vocês ligada, né? E aí, de uma certa forma, a gente consegue melhorar a conexão com vocês. Então, quem não se importar e quiser... contribuir para a gente ter um encontro melhor do que já vai ser, né? Eu peço aí para quem tiver essa disponibilidade aparecer aqui para a gente, né? Para que a gente possa ter uma conexão melhor com vocês. Assim, isso é muito importante para a gente que está aqui do outro lado. Se der, lógico, né? Beleza. Deu um joinha aí para testando aqui as interações. É, pessoal. Deixa eu ver aqui. Vou mandar aqui um print para a galera se tocar que a gente já está começando. Vou deixar aqui a musiquinha aqui enquanto a galera vai entrando. Muito bem, Antônio. Você está com a sua câmera ligada. Se alguém quiser falar alguma coisa, tem que desativar o telefone ali, tá bom? Ali embaixo, ó. Você desativa, tá? Aí você consegue falar aí alguma coisa com a gente, né? Tá me ouvindo, Antônio, bem? Antônio Fernandes. Ah, tá me ouvindo, ó, eu tô ouvindo, tá sorrindo, muito bem. Você fala de onde, Antônio? Ver quem mais está aqui. Edvânia Rodrigues, tudo bom?
Ana Caroline. Tudo bom, Ana Caroline? Joia. Você fala de onde? Sobral, Ceará. Ah, Sobral. Terra boa. Em breve vamos estar em Sobral, ele aqui pro final do ano. Iana, tudo bom, Iana? Tudo bom, bom dia. Bom dia, boa tarde, né? Estamos na transição. Bom dia, boa tarde. Você fala de onde? Eu falo de Ipu, Ceará. Ipu, rapaz, eu tenho uma amiga aí, Ipu, a Gleidiane. Conhece? Ela tem uma loja aí chamada, eu acho que é vizinha ao Ipu, chamada Estilos. Loja de roupa. Sim, a loja eu já ouvi falar, mas ela não conheço, não. Ah, legal. Pois é, ela está fazendo aqui a parte de gestão de carreira dela e ajustando toda a loja dela lá comigo aqui. Gente, bacana. Boníssima. Terra boa, né? Do Ipu. Enfim. Sim. Então, galera, quem estiver ali chegando agora, né? E estiver conectando aí, quiser aí deixar a câmera ligada. Isso faz uma diferença muito grande aqui pra gente que tá do outro lado. Tá certo? Eu agradeço, assim. Antes, tu vai fazendo os prints aí, viu? Tô fazendo, pode deixar. Vamos dar só um tempinho aqui pra galera entrar. Todo mundo que tá aqui é da Educação Física. E aí, José Hilton. Todo mundo aqui é da Educação Física? Todo mundo com o microfone ligado aí, falando aí ao mesmo tempo? Todo mundo é da Educação Física? Sim! Sim! Sim. É, não é assim a feira, ó. É. Muito bom. Certo, galera. Isso aí, professor. Eu já tô mandando aqui nos grupos, né? Para que as pessoas possam ver que a gente já tá iniciando aqui. Tá me ouvindo bem, Stitch? Tá tudo ok. Tá tudo bem aí pra vocês, galera? Estão me ouvindo bem? A imagem tá legal? Eu tô bem, tranquilo. Beleza. Beleza, hein? Show. Muito legal. Então, pessoal, queria dar os parabéns aí pra vocês, né? Começando aqui o nosso encontro. E eu não poderia deixar, né, de fazer aí essa homenagem aos profissionais de educação física, né? Eu gosto de dizer que o profissional de educação física, numa palavra bem simplista, é aquele que cuida, né? Independente da área que ele atue, ele é um profissional que ele cuida, né? Ele cuida dos filhos dos outros, ele cuida da saúde dos outros, ele cuida do bem-estar dos outros, ele cuida da performance dos outros. Então, ou seja, e agora teve uma nova conquista, né, para a área da educação física, que foi considerado um profissional essencial, né? Vai estar na atenção básica de saúde. Não sei se vocês viram isso. É, saiu aí uma nova portaria do Ministério da Saúde, né? Incluindo aí. Saiu no CREF 5 também ontem, uma postagem no CREF 5, no Instagram deles. Pronto. Muito legal, assim. É mais uma conquista, né? É mais uma forma, mais um campo de trabalho para que todo mundo possa estar entrando numa nova dimensão aí para a educação física. Então, perto do nosso do dia, né? É muito importante, é mais uma conquista aí. Eu vou deixar aqui a palavra com o Anderson rapidinho, para que ele possa. O evento é dele, né? Então, eu estou aqui de metido. Eu vou deixar ele aí só para ele não, fazer, cara, fazer aí uma. Se ele quiser comentar alguma coisa. E aí, eu trouxe coisas aqui incríveis para vocês, incríveis, certo? Então, quem não estiver aqui hoje vai perder aí uma abertura fantástica. Eu vou falar coisas para vocês que vão fazer muito sentido para essa retomada, né? Para esse novo anormal, né? Que a gente está vivendo, porque o normal não existe faz tempo, né? O bom profissional é aquele que é anormal. Então, fala aí, Anderson, que a gente já eu continuo aqui. Tranquilo, professor Stitch, tudo bem? Tudo pessoal, ótimo. Boa tarde a todos, né? São meio-dia, a gente vai, meio-dia e seis aqui no relógio, vamos dar início à nossa semana do profissional de educação física aqui do Instituto Seven, é a nossa primeira semana. Meu Deus do céu. E vale o que foi que houve. Então, é uma iniciativa nossa para poder levar esse bate-papo, esse conhecimento durante esse momento. As coisas estão retomando, estão indo, voltando à sua normalidade, como o Stitch falou, entre aspas. E eu trouxe o Stitch, que é um colega, que já é um parceiro nosso aqui do Instituto,
para poder falar para vocês sobre essa retomada, sobre essa volta do normal. Porque, afinal de contas, como ele falou, não vai ser mais nada como antes. Então, existe uma possibilidade de amplitude, de ampliação do leque de atuação dos profissionais de educação física. Mas é interessante, para que eles possam participar dessa ampliação, que eles se dediquem a entender mais o mercado, a ver o mercado como um todo, e não apenas o mercado numa situação talvez mais simplificada como ele via antes. Simplesmente simplificado na academia ou na escola, ele precisa ver o mercado como um todo, né? Hoje, com a pandemia, percebemos que o profissional precisa ser holístico, ele precisa ter uma visão 360 graus. Então, o professor Fernando Stitch, ele vem aqui para poder tentar falar com vocês, fazer esse bate-papo na abertura da semana do profissional de educação física, para que vocês possam, de fato, abrir a cabeça, abrir a mente, bater um papo com ele e realmente pegar essa visão do cenário, né, que a gente chama aqui hoje o que? 4.0, Stitch, né? O mercado mudou, nós estamos no marketing digital, tudo online, eventos digitais, eventos híbridos, aulas online, consultoria online. Então, assim, tentem observar o mercado como um todo e, com certeza, desenvolver o melhor trabalho, seja ele no físico, seja ele no online, ou seja ele nos dois cenários, tá bom? Eu quero dar boas-vindas a todos. Tem muita gente entrando ainda, Fernando, muita gente, estamos com 47 participantes até agora, mas muita gente aqui me pedindo link aqui pelo WhatsApp. Eu vou continuar aqui mandando link pro pessoal. E, meu amigo, seja bem-vindo, tá bom? A sala é sua, eu vou só estar com você aqui comandando o que você precisar, tá bom? Grande abraço a todos, sejam bem-vindos, tá? Virgínia Coutinho, Nayane, aí, João Souza, Clenilson, Bruno, Arthur. Então, todos bem-vindos. A gente vai conversando com todos vocês ao final, tá bom? Como a gente pediu, quem quiser deixar a câmera ligada é bom para poder fazer a interação. Ok? Meu amigo, a sala é com você. Grande abraço, tá? E estou aqui comandando por fora, tá bom? Tudo bem. Bem, galera, queria agradecer aí todo mundo. Eu sei que esse horário de meio-dia, né? Um horário corrido para todo mundo. E eu vou tentar ser breve, mas vou tentar também ser bem profundo com vocês para que vocês consigam despertar aí para tudo que está acontecendo. Então, para quem não me conhece, né? Eu sou profissional de educação física. Eu não atuo mais dentro da área como eu atuava antes. Então, eu tenho uma história aí da educação física desde a minha época da graduação, que foi no ano 2000, certo? E de lá até aqui, apesar de hoje eu trabalho com gestão, fui dono de uma empresa aqui em Fortaleza, de uma academia aqui em Fortaleza durante quase 9 anos. Me envolvi com a gestão, saí da educação física, mas a educação física não saiu de mim. Então, hoje eu atuo trabalhando com planejamento, desenvolvimento e gestão de carreira para profissionais liberais. E aí se ampliou de uma maneira onde hoje eu atendo nutricionistas, profissionais de educação física, fisioterapeutas, pessoal da fisioterapia, pessoal da saúde estética. Então, enfim, tem aí uma jornada nisso. E eu posso dizer para vocês que eu tenho uma bagagem muito grande, e posso trazer para vocês coisas que realmente são da vida real, né? Eu costumo dizer que o livro, se ler um livro ajudasse todo mundo a crescer, a gente não tinha mais ninguém precisando de ajuda no mundo, né? Porque hoje a coisa mais fácil do mundo que tem é a gente ler um livro. Então, hoje o foco do meu trabalho é ajudar as pessoas a transformar esse conhecimento, né, que a gente busca diariamente, em resultado. Então, esse é o grande segredo, principalmente do profissional liberal. O profissional liberal, como eu sou ainda, como muitos são, ele tem um desafio muito grande, porque ele não tem ninguém que esteja ali com ele no dia a dia, cobrando, acompanhando, traçando estratégias, metas, como é numa empresa normal. Numa empresa convencional, você tem o seu diretor, você tem o seu coordenador, você é subordinado a alguém, você tem que trazer resultados, você tem reuniões semanais, reuniões mensais, você tem
estratégias de metas da empresa anuais, você tem que participar de tudo isso e trazer o resultado. E quando a gente vai para o profissional liberal, onde é que está tudo isso? Né? A gente acaba ficando sozinho, tendo que se automotivar, se autoliderar, ter ideias, tendo que empreender em tudo que a gente pode. E muitas vezes a gente é uma jornada cansativa, com muitos desafios, e que o profissional liberal, principalmente da área da saúde, ele não é educado para isso. Ele não tem uma formação para colocar ele dentro do mercado. E aí, quando eu gosto muito de brincar, que é o seguinte, todo mundo vibra, né, com a super conquista, que é quando a gente termina a nossa graduação, a gente vibra muito, a gente acaba de finalizar ali, mas é o maior erro do profissional é achar que ali ele já está pronto, né? Então, na verdade, vai começar a grande guerra, que é conseguir não ser só mais um profissional. E hoje é você não ser só mais um bom profissional, porque antigamente você era só mais um. Aí as coisas foram mudando, alguns profissionais foram meio ali traçando um caminho, e aí hoje você tem os bons profissionais. Só que não dá mais para você ser só mais um, não dá mais para você ser um bom profissional. Você precisa construir aí hábitos e comportamentos para que você se torne um excelente profissional, né? Um profissional diferenciado. E o grande desafio do mercado é porque a gente não sabe exatamente como transformar, como organizar todo esse conhecimento, que não é um conhecimento técnico-científico, que não faz parte da sua formação, buscar isso, montar uma estratégia, a gente vai falar sobre estratégia aqui já já, e fazer com que isso funcione. Né? Eu costumo dizer que as pessoas acham que saber a via glicolítica, né? Os caminhos metabólicos das várias vias que existem no nosso corpo quando a gente está fazendo exercício, isso é um diferencial. Né? Saber lá que a contração muscular é quando tem a despolarização do sarcômero, que é liberado lá o cálcio e tem a ligação da tropomina com a tropomiosina e aí, enfim, curta o sarcômero e ali você tem uma contração muscular. Bem, isso é uma obrigação se você trabalha com o ser humano, com o corpo humano e com o movimento. Isso é um diferencial competitivo. Já resumir aí. Né? Então, é um desafio muito grande. Você fugir da sua área técnica científica e você começar a enxergar que a evolução ela precisa ser híbrida. Não da parte online. Se a gente fizesse uma breve enquete aqui, eu costumo dizer que a carreira, normalmente, ela tem um viés que ela é vertical e ela tem um viés que ela é horizontal. Ou seja, a carreira ela precisa crescer para cima, ela precisa crescer para os lados. Só que aí, muita gente acha que o conhecimento técnico, científico, ele vai trazer um diferencial muito grande para as pessoas. E isso não acontece. Se a gente fizesse aqui uma enquete rapidinho com 60 e poucas pessoas que estão aqui, se eu perguntasse para vocês, eu tivesse a oportunidade de fazer uma pesquisa, que é a mesma que eu estou fazendo já, desde o ano passado, se eu perguntasse para vocês aqui, quem fez... Por exemplo, eu canso de escutar os clientes meus que dizem assim, Fernando, eu não estou conseguindo vender. Eu não consigo vender o meu serviço. Aí eu pergunto, beleza. Quantos de vocês que estão aqui já passaram por essa dificuldade? Agora me diga, quando você não sabe sobre prescrição de treinamento de força, o que é que você vai fazer? Diz aí, você vai lá na internet, você vai atrás de uma pós-graduação, você vai atrás de um livro, você vai atrás de um amigo, você vai atrás de alguma coisa para você fazer o quê? Estudar sobre treinamento de força para idosos. Quando você não sabe sobre natação, o que é que você vai fazer? Quando você não sabe sobre gestante, o que, é que você vai fazer? Você vai lá estudar sobre aquele assunto. Aí eu pergunto, eu não sei vender, eu não consigo ter clientes. Quantos cursos de venda você já fez? Quantos aqui já fizeram curso sobre vendas? Quantos de vocês já fizeram curso sobre atendimento ao cliente?
Quantos de vocês já fizeram curso sobre experiência do cliente? Você sabia que existe agora uma linha de atendimento que é focada na experiência do cliente? Então, quantos de vocês que estão aqui já fizeram curso sobre comunicação? Sobre negociação? Ou seja, eu quero vender, mas eu quero que as coisas aconteçam assim. Não, do nada as pessoas vão aparecendo. Então, essa é uma mentalidade do profissional da área da saúde, principalmente quando ele presta um serviço, né, ou tem um certo produto. E acaba que ele não vê que ele tem que se tornar uma empresa, e uma empresa ela é feita de processos. E o profissional hoje, o profissional para poder ele se manter dentro do mercado, se posicionar dentro da sua área de atuação e fazer com que ele não dependa da sorte, né? Quanto menos você depende da sorte, melhor. Sorte é bom. Mas quanto mais você conduz os seus comportamentos para que você não tenha que sobreviver da sorte, melhor vão ser os seus resultados. Melhor vai ser a maturação e a sua maturidade como profissional. Então, quantas pessoas, quantos cursos tem aí e as pessoas não conseguem entender que chegou a hora de parar de brincar de ser profissional? Eu costumo falar isso muito para as pessoas. Não existe mais aquele negócio, eu sou um profissional, beleza. Você já viu um profissional que é amador? Talvez você esteja hoje agindo como um amador. Você já viu um profissional com atitudes de amador? Ele nunca vai conseguir ser um profissional se ele tiver atitudes, comportamentos, amizades e várias outras características de um amador. Você já viu um profissional que tem comportamento de iniciante? Não existe isso. Ou você é profissional, ou você é amador. Ou você é profissional, ou você é iniciante. Não existe o profissional amador. Não existe isso. E aí o que acontece? Você se diz um profissional, mas a gente consegue ver que o seu comportamento ainda não é de um profissional. Às vezes você não consegue conquistar as coisas, não é porque o mercado ficou ruim. Não é porque o mercado... ele passou por uma crise. Não é isso. Não é isso. Não é isso. Sabe por que não é isso? Eu vou provar para você. Porque você teve, sei lá, eu aqui em Fortaleza, eu tive 4 meses para me preparar. 4 meses para me preparar. Eu tive 4 meses para poder ampliar meu conhecimento. Eu tive 4 meses para poder buscar soluções. Eu tive 4 meses para poder encarar os medos que eu tinha de alguma coisa nova que eu precisava de fazer. Se você teve 4 meses e você não fez praticamente nada para você mudar o seu cenário, o que foi que as empresas fizeram? Elas se reinventaram. Né? Então, se você teve 4 meses e você não fez, não foi a crise. Não foi a crise. Você já não fazia antes. Né? A crise ela não vai lhe mudar. Certo? E porque você está esperando as coisas voltarem ao normal. Né? E talvez o seu normal, que você já tinha antes da crise, o seu normal que você passou com esse tempo todinho esperando, talvez não seja o normal que o mercado esteja pedindo. Existe uma coisa que é a exigência do mercado. O mercado exige isso de certos profissionais. O mercado exige isso de certas áreas de atuação. Se você não entrega o que o mercado exige, você some do mercado. Você acaba ficando uma pessoa transparente, uma pessoa invisível dentro do mercado. Porque o mercado exige isso. Alguns entendem isso e pegam a demanda que o mercado exige delas, se adaptam a essa realidade e as coisas acontecem. Outros não. Não, é a minha realidade, eu faço do meu jeito. O seu jeito, muitas vezes, não é o jeito certo. Infelizmente. Entende, pessoal? Vocês conseguem entender o que, é que eu estou querendo falar para vocês? Sim ou não? Faz sentido o que eu estou querendo falar para vocês? Tá? Quem tiver aí, galera, bota a câmera, né? Que eu gosto de olhar nos olhos de vocês. Eu não estou olhando nem para a câmera, não. Estou olhando para vocês. Certo? Certo, pessoal? Faz sentido?
Estão pegando o raciocínio? Beleza? Então, eu disse para o Anderson que eu ia colocar alguns slides, tá? Obrigado para todo mundo que está ligando a câmera aí. Eu vou dar para vocês hoje coisas muito interessantes. Então, vamos lá. Eu vou abrir aqui, vou compartilhar minha tela com vocês, só para mostrar aqui um slide, tá? Eita, peraí. Anderson? Oi. Anderson? Tu tem que compartilhar, me autorizar aí o compartilhamento da tela. Ok. Certo, pessoal? Então, fica aqui comigo, cola. Eu tenho uma hashtag que é assim, cola que é sucesso, né? Então, assim, cola aí, todo mundo junto, que eu vou mostrar aqui para vocês pensamentos, né? Do que a gente precisa tá colocando em prática no dia a dia. Só esperar o Anderson me liberar aqui. Alguém quer comentar alguma coisa, pessoal? Pronto, pode botar, Stitch. Alguém quer comentar alguma coisa? Show. Assim, um de cada vez, tá? Para não ter confusão. Vou mostrar aqui para vocês. Eu queria deixar aqui para vocês uma frase aqui para vocês, ó. Estão conseguindo ver aí? Tá ok aí, Anderson? Ah, tá ok. Tá ok, aqui, tá aparecendo. Show. Então, eu tenho um pensamento que eu carrego comigo já há alguns anos, que é o seguinte: você precisa da sua carreira e a sua carreira precisa de você. O cara acorda. Sabe, a tua carreira, ela tá esperando você. Ela tá aqui, ó, esperando você, ela tá do teu lado. Ela tá esperando você fazer alguma coisa. Ela tá esperando você se conscientizar de que ela não vai andar sozinha. Ela não vai trazer clientes, ela não vai fazer você passar no concurso, ela não vai fazer você ser uma referência na sua área, ela não vai fazer você abrir um negócio, ela não vai fazer você construir algo de sucesso ou qualquer outra coisa que você queira, sem você participar. A carreira, ela está ali, ela está esperando que você tome atitudes, ela está esperando que você comece a encarar ela como algo real, algo que faz parte de você. A sua carreira, ela precisa de você e outra, e você precisa dela. É ela que vai te dar aí, talvez, a mudança que você quer da sua casa. É ela que vai te dar, talvez, ali o teu carro novo. É ela que vai te dar uma estabilidade de um concurso. É ela que vai te dar, talvez, você dar uma vida melhor para o seu filho. É ela que vai te dar, talvez, algo que você sonha, almeja conquistar. É o que é a sua carreira. Só que ela não pode andar sozinha. Ela precisa ter alguém do lado dela. É como se a gente tivesse uma estrada e tivesse o carro. O carro não anda... Quer dizer, até um tempo desse não andava sozinho, agora já anda, né? Mas não tem como você conduzir o seu carro para as suas conquistas. Ele não vai sozinho, você vai precisar. E dá muito mais... Quer dizer, você tem aí possibilidades, você tem aí várias possibilidades de fazer as coisas acontecerem. Por exemplo, o carro, ele tem a marcha, ele é automático, e tem gente que quer ficar empurrando o carro, porque ele não sabe usar. A maior ferramenta que tem para a sua carreira crescer é você. A maior ferramenta que tem para fazer a sua carreira crescer não é uma planilha. Entendeu? Não é uma planilha, não é um livro. Isso não move a carreira e a vida da gente. Na ladeira, na banguela, não vai. A principal ferramenta que tem para construir é você. Você é a principal ferramenta. Agora, a gente tem pena da gente, né? Não, eu vou acordar mais tarde, não, eu vou dormir mais cedo. A gente tem pena da gente, tem pena de você, não, que você aguenta. Você aguenta a pancada. Agora, você não quer fazer, aí é diferente. Mas a sua carreira, ela precisa de você. Galera, educação física, ela é uma profissão maravilhosa. Ela é uma profissão que tem milhões de pessoas morrendo de ganhar dinheiro. Pessoas que estão ajudando milhões de outras pessoas
a cuidarem da saúde e da qualidade de vida delas. Você acha que, se você está tendo aula hoje com profissionais de educação física, eles iriam estar aqui falando com vocês se fosse uma profissão que não desse nada para eles? Vocês acham que vocês iam ter milhões de pós-graduações aí se não tivesse professores que são realizados, professores que vivem disso, profissionais que se destacaram da área de atuação deles? Então, a gente tem que entender que é possível, certo? E hoje, a linha é muito tênue entre você ser um dos melhores, se destacar, e você ficar ali, ó, na mediocridade. A linha é muito tênue. É muito tênue. São pouquíssimas coisas que te faz ali ser melhor. É, então, eu tive um cliente uma vez que ele falou assim, Fernando, ele era de Crateús. Tem alguém de Crateús aqui? Ele estava conversando comigo depois da aula e aí ele queria... Eu estou pensando em ir para Fortaleza. Eu falei, sério? O que tu quer fazer em Fortaleza, cara? Não, porque tem muita oportunidade, tem não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Eu falei, cara, eu vou te ser bem sincero. Não estou falando aqui como gestor de carreira. Estou falando como um amigo. Tu já conquistou tudo que tu poderia conquistar dentro da tua cidade? Fala pra mim, a tua cidade é uma cidade boa, né? Conheci, fui lá não muitas vezes, 3 vezes, eu acho. É uma cidade boa, uma cidade que existem pessoas que podem, né? Tu já conquistou tudo que tu podia conquistar na tua cidade? Não. Tá. Tu já conquistou tudo que tu podia conquistar na região ali? Não. Então, eu vou dizer uma coisa para ti. Se você não conseguiu isso ainda, não vem para Fortaleza. Sabe por quê? Porque aqui você vai ser só mais um. Porque você tem que estar pronto para ampliar o seu mercado. Você ainda não conquistou o seu mercado ainda. Então, falta, às vezes, a gente pensar estrategicamente nas coisas. Não é vir para Fortaleza. Poxa... Seja o melhor da sua cidade, naquilo que você faz, o melhor. Depois seja o melhor da sua região. Cara, não tem mais espaço aqui para mim, beleza. Agora eu vou para Fortaleza. Tô dando só um exemplo, tá? Cada caso é um caso, cada projeto de gestão é um projeto. Então, não é algo engessado. Mas é só para dizer para vocês que às vezes a gente precisa pensar estrategicamente nas coisas, certo? Então... Para a gente pensar um pouco mais nesse normal aí, que não existe, eu queria primeiro trazer para vocês um conceito aqui, ó, que é a questão, a relação entre carreira e trabalho. Tá? Eu não vou dizer para vocês o que é a origem, né? a definição de carreira ou de trabalho. Vou deixar para vocês pesquisarem aí no Google depois. De onde é que se originou a palavra trabalho? E a carreira, ela tem várias, como é que eu posso dizer? Significados, né? Você tem a etimologia da palavra, você consegue estudar isso. Mas eu gosto de uma que, particularmente, eu demorei um tempo para perceber. Mas carreira, para mim, sabe o que é? Carreira são pessoas. Você pode procurar lá que foi que aconteceu na época onde tinha as carruagens e aí nasceu porque a pessoa precisava de uma estrada e essa estrada, o cocheiro ia te levar de um canto para o outro e essa a maneira mais rápida de ir era justamente por isso que carreira veio mais ou menos dessa história aí, desse século aí. Mas para mim carreira são pessoas. Pronto. Carreira são pessoas. Qualquer carreira, seja ela você um empresário, é uma carreira. Seja você um cara que trabalha com musculação, é uma carreira. Seja você que está dentro de um concurso público, é uma carreira. Né? Seja você personal, é uma carreira. Seja você professor de pilates, é uma carreira. Seja você o que for, tudo é carreira. Seja você dentro de uma empresa que precisa, que almeja ser o diretor da empresa, é uma carreira. Então, carreira, simplesmente, para mim, são pessoas. Né? São pessoas que querem se desenvolver. Carreira, para mim, são pessoas que querem evoluir.
carreira para mim são pessoas que elas conseguem visualizar uma escada. Né? Uma escada onde ela vai, degrau a degrau, construir a sua história. Carreira, ela é mensurável. Né? Igual a tudo que a gente faz. O exercício, se ele não for mensurável, ele não é exercício. É atividade. Né? Então, a carreira, ela é mensurável. Para mim, são pessoas que elas querem mais do que elas têm hoje. São pessoas que elas querem desenvolver todo o seu potencial. Isso, para mim, é carreira. Carreira são pessoas que elas conseguem ver que a sua história profissional, ela hoje está aqui, ontem esteve ali, e que amanhã vai estar em algum outro local melhor do que esteve hoje e melhor do que esteve ontem. Isso, para mim, é carreira. Carreira é eu conseguir trazer resultados reais dentro da área de atuação que eu resolvi atuar. Isso, para mim, é carreira. Então, pessoal, carreira, ela tem uma característica muito importante que está relacionado com a sua evolução profissional. Uma carreira, ela só é uma carreira se você estiver evoluindo. E quando eu não puder mais evoluir dentro da minha área, eu vou atrás de outra coisa. Eu vou atrás de inglês. E quando eu não eu já sei inglês, eu vou atrás de francês. E se eu já sei francês, eu vou atrás de fazer música. Tudo isso para me evoluir como pessoa. Porque se a carreira precisa de você, quanto mais evoluído você é, mais a sua carreira vai evoluir também. Você estudar música, por exemplo, ela te dá aí... precisa de disciplina, precisa de força de vontade. Né? Precisa de treino. Ou seja, se você se disciplina de uma certa forma em outra área, isso te ajuda dentro da tua área. E aí a gente fica bitolado em só querer olhar para a nossa área de atuação. Entendeu? Então, carreira é isso. Sabe o que é o trabalho? Nada contra, mas o trabalho é aquilo que a gente faz todo dia sem nenhuma perspectiva. Sem nenhuma perspectiva. Eu acordo todo dia e eu não vejo ali no meu dia algo que eu posso fazer para dizer assim, caramba, cara, hoje eu fui melhor do que ontem. Hoje eu fui melhor do que ontem. Por exemplo, quem está aqui hoje, certo? Independente das circunstâncias, você está sendo melhor do que há um minuto atrás. Você está sendo melhor do que uma hora atrás. E se você usar o que a gente vai conversar hoje aqui, você sair dessa aula e você fizer alguma coisa, você já vai ser melhor do que há duas horas atrás. Muitas vezes, você tem um trabalho. Eu vou dar um exemplo. Por exemplo, aquele cara que ele é, vamos supor, que é caixa do supermercado. Nada contra. Mas ele sai do supermercado e vai para outro ser caixa. Ele sai do outro supermercado e vai para outro para ser caixa. Enquanto, se ele visse, ele observasse, ou ele conseguisse entender que aquilo é muito pouco para ele, ele tem como mudar algo e ser melhor e fazer algo melhor, ele não ia ser caixa, ele ia procurar outra coisa. Ou dentro da própria empresa, ou fora, ou em outra empresa. Mas ele acorda todo dia com aquilo. Né? Então, a carreira dá trabalho. Sabe por que as pessoas não querem construir uma carreira? Porque dá muito trabalho. Dá muito trabalho. Mas só que o trabalho também dá muito trabalho. Dá muito trabalho. Também tem um trabalho. Você tem que acordar cedo. Você tem que ter horário para cumprir. Você tem que dar satisfação para os outros. É um trabalho. E a carreira? Dá trabalho. Então, porque se você pode ter esforços, se você pode direcionar a sua energia, por que você escolhe direcionar a sua energia apenas para ter um trabalho? Se você pode deslocar, despender, focar a mesma energia para você construir algo melhor, para você construir uma carreira. As pessoas não querem ter trabalho. E aí que está a grande diferença. Aqueles que constroem uma carreira, eles estão dispostos a pagar o preço. Muita gente quer o gelo no copo, mas não quer encher a forninha. Já ouviram isso? Tem muita gente que gosta, né, do gelinho no copo ali para deixar a água gelada, o suco, o refrigerante, mas ele não quer encher a forminha.
Ele não quer fazer a parte dele. E aí, quando a gente fica dependendo da parte dos outros, a gente fica sempre culpando os outros. Você culpa a profissão, você culpa o mercado, você culpa o chefe, você culpa, sei lá, né? Quem você achar. Mas você não olha para o que você está fazendo. Faz um teste aí, ó. E faz assim, ó. Aponta o dedo assim, ó. Quando você aponta o dedo, sabe o que, que acontece automaticamente para você? Sabe? Olha aí, se você nunca fez isso. Pode não precisa fazer para a câmera, não. Aponta assim para a lateral, assim. Tem três dedos apontando para você. Já pensou nisso? Quando você aponta o dedo, pode olhar aqui, ó, aponta o dedo. Ó, tem três aqui, ó, voltado para você. Ó. Apontar o dedo para as coisas que dão erradas é muito fácil. É o jeito mais fácil de você ficar feliz e satisfeito. Porque você fica terceirizando a culpa de muita coisa. Aponta o dedo. Vai ver se aponta para uma pessoa, se aponta para uma situação, você aponta para algo que está acontecendo, mas tem três dedos apontando para você. O quanto você tem de parcela nas coisas que estão acontecendo? E o quanto você tem de parcela das coisas que não estão acontecendo? Entende? Apontar o dedo é fácil. Apontar o dedo é fácil. Certo, pessoal? Queria deixar aqui um abraço para quem está chegando aí agora. Queria deixar aqui rapidinho aqui para que vocês pudessem falar alguma coisa. Anderson! Alguém quer comentar alguma coisa, pessoal? Fala, cara. Tu tá gravando? Tá sim, tá sendo gravado. Tá. Para depois eles poderem ter acesso também, né? Então, pessoal, vocês querem dizer alguma coisa? Assim, um de cada vez, tá? De novo, para não ter confusão. Para não virar a feira. Alguém gostaria de comentar alguma coisa? Aproveita. Stitch, só um momento. Pessoal, como é que tá o som de vocês? Está alto, está baixo, tá bom? Só para fazer um teste. Se alguém tiver com som baixo, vocês têm que aumentar o volume lá, tá bom? No de vocês, porque aqui o som está tranquilo. Tá bom? Aqui tá tranquilo o som também. Tranquilo o som. Aqui tem o som e a imagem também. Então, ótimo. Só para fazer um sobre teste. O som, tá sobre o som, vocês respondem, né? Mas para mim, vocês não respondem, não. São tudo fuleiragem. Tudinho. Certo? Então, vamos para frente aqui. Deu para entender, galera, a diferença entre carreira e trabalho? Eu trabalho com conscientização. Certo? Eu não trabalho com motivação. Professor. Sabe por quê? Opa, pode dizer. Deixa eu ver quem foi. Danilo. Arthur, desculpa, Arthur. Vai, de boné. Uma fala muito importante que você falou. É interessante, mas o trabalho, ele também pode ser uma carreira. Às vezes, a pessoa está indo trabalhar para construir uma carreira. Então, às vezes, esse trabalho também é importante igual a carreira. Por quê? Às vezes a pessoa não tem condição de pagar uma faculdade, então ela está indo trabalhar para construir a sua carreira. Então, Às vezes, o trabalho também tem um ponto importante na vida da pessoa, não só a carreira. Perfeito, perfeito, concordo, você está certíssimo, Arthur. A sua colocação ela foi mais do que perfeita, foi o que eu falei antes. Eu não tenho nada contra o caixa de supermercado, mas a diferença é que aquela pessoa, ela tem uma mentalidade, ela não quebra o pensamento dela, que ela pode ser mais do que um caixa. Então, ela acaba sempre trabalhando. Então, aquela que está construindo a carreira, ela tem um trabalho, mas aquele trabalho dela, ela encontra possibilidades e tem uma estratégia e ela vai evoluir. Aquele outro, o trabalho, a origem da palavra trabalho, vem de uma máquina de tortura, aquela da época medieval, você prende aqui os dois braços, as duas pernas, bota as cordas e começa a esticar a pessoa. Então, tem pessoas que elas se mantêm no trabalho durante a vida toda. E tem pessoas como você, que colocou da melhor forma possível, que ela encontra no trabalho a oportunidade de crescer. Só que outros não. Outros, eles continuam trabalhando e eles vão trabalhando, reclamando, mas eles não evoluem. Entendeu, Arthur?
A pessoa, é como se a pessoa aceitasse só aquilo ali, né, professor? Ele tá ali e tá assim, pronto. Tá satisfeito com o pouco que tem, né, isso? E nunca quer uma evolução melhor, uma coisa melhor, para viver melhor, para buscar sempre melhor, não só para si, mas para pessoas que estão ao redor deles, né? Ele não quer evoluir, entendeu, Preto? Quando você vai chegar lá, tem um cara que é professor de musculação, nada contra, mas ele já tá lá há 20, sei lá, 5 anos na academia, ele tem um aluno de personal, ele faz as mesmas fichas todo dia, e aí já se passaram 5 anos, ele não saiu nem do horário da manhã, nem foi pro outro horário, conhece só as mesmas pessoas, e aí ali vai, e aí ele vai passar lá 10 anos. Tem alguma coisa contra? Não, nada contra. Mas ele trabalha apenas para ter aquele trabalho, ele não consegue visualizar que ali naquele ambiente existem pessoas, existem oportunidades, né? Ele não desperta para aquilo, muitas vezes. Certo? Muito bom, galera, muito bom. Fiquem à vontade, viu? Adoro gente. Eu tô com ódio desse negócio online, mas ao mesmo tempo tô feliz. Porque eu adoro gente. Eu gosto de estar com a negada, dar abraço, frescar, entendeu? Puxar o cabelo. É, eu gosto de brincar. Então vamos lá, galera. Vou passar aqui outro slide, ó. Então, olha que bacana. Presta atenção nesse slide aí, ó. Se vocês quiserem depois, né, façam print e me marquem no Instagram. Fernando Estite, só tem eu, tá? Se vocês quiserem, estiverem gostando, tá? Marquem aí. E aí, olha que bacana. Pra gente poder traduzir justamente isso que os amigos colocaram, pessoal. Olha que imagem legal que eu separei para vocês. Ninguém quer crescer, mas todo mundo quer ser grande. Né? Ninguém quer crescer. Quer dizer, ninguém ou poucos, né, querem crescer. Eles não querem ter trabalho, mas todo mundo quer ser grande. Ninguém quer crescer, ninguém quer comer asfalto, ninguém quer comer livro, ninguém quer comer pancada, ninguém quer errar, ninguém quer se dedicar, ninguém quer abdicar, ninguém quer fazer o que o outro não faz. Então, ninguém quer crescer. Porque o quê? Crescer dá trabalho. Vamos botar aqui na nossa área. Você acha que o cara, para ser um atleta, né, que conquista lá a medalha de ouro, é fácil? Mas todo mundo quer ser ele, todo mundo quer ser grande igual a ele, todo mundo quer ter o título dele, né? Ninguém quer crescer, mas todo mundo quer ser grande. Ninguém quer ter o trabalho de crescer, de construir, de fazer o dia a dia, de abdicar uma hora disso, uma hora daquilo, de deixar de fazer aquilo, aquilo outro. Ninguém quer crescer. Mas todo mundo quer ser grande, né? Ou seja, você está disposto a entender que o crescimento, ele não acontece se você não se esforçar, se você não encontrar aquilo que você precisa fazer, que você sabe que tem que fazer, porque isso é o que a gente mais trabalha hoje. Eu não trabalho fazendo as pessoas fazerem o que eu digo. Sabe qual é o meu trabalho? Ajudar as pessoas a fazerem e não desistirem daquilo que elas sabem que tem que fazer. Professor, eu acredito, com licença, eu acredito que as pessoas, elas estão tomadas com o comodismo, né? E aí, quando elas veem aquilo bacana, elas querem. Mas aí elas não sabem o que aquela pessoa fez para conquistar, né? Os livros, as noites de sono aí que perdeu. As pessoas estão acostumadas a tudo muito pronto. Então, eu acho... eu tô amando. Continuar. Certo? Vou até voltar aqui pra gente poder conversar. Muito, muito bom, Yana. A gente vai já falar sobre isso. Eu vou trazer pra vocês. Vou falar com vocês sobre estratégia. Eu vou trazer pra vocês uma analogia aqui da estratégia e vou relacionar isso com a educação física. Vocês vão pirar, vocês nunca pararam pra pensar nisso. Eu vou trazer aqui três perfis de comportamentos que fazem qualquer pessoa afundar. Qualquer pessoa, qualquer empresa, qualquer líder, qualquer profissional de qualquer área. Certo? Vou mostrar isso para vocês. Então, é muito fácil. Você olha, vamos lá. Você não tem um professor que você disse, poxa, eu me espelho nele porque eu quero dar aula na faculdade. Aí, eu te pergunto, o que você está fazendo para você ser grande igual a ele?
O que você está fazendo para crescer? Você não quer crescer, você quer ser grande. Quantos livros você leu daquela área? Quantos eventos você tentou participar dessa área? Você fez monitoria? Cadê os resultados? Cadê as parcerias que você fez? Né? Cadê você foi, entrou no grupo de estudo? Eu estou dando só um exemplo aqui para poder ficar fácil para todo mundo entender. Beleza, você disse para você, você disse para você. Eu quero dar aula na faculdade. Aí você diz, eu quero ser um profissional referência na minha área. Aí você diz, eu quero ser um profissional de sucesso. Ah, eu quero abrir meu próprio negócio. Aí todo mundo fala isso. Todo mundo acha que isso é uma meta. Não é. Sabe o que é isso? É um desejo. É igual a pessoa que chega para você e diz assim, eu quero emagrecer. Emagrecer não é uma meta. Emagrecer é um desejo. É muito mais bonito você falar de desejos do que você construir uma meta real para a sua carreira profissional. Entendeu? Emagrecer é um desejo. Agora, você fazer a dieta é o crescimento. Emagrecer é um desejo. Você fazer o exercício é o crescimento. Entendeu? Querer ser um profissional de sucesso é um desejo. Mostrar para as pessoas o resultado que você consegue dar é o crescimento. Participar de um evento sobre aquele assunto que você domina é o crescimento. Ser chamado para participar de algo sobre aquilo que você domina é um crescimento. Estar aqui online, meio dia, na hora do almoço, é um crescimento. É a transformação do desejo que você quer numa realidade. Né? Então, crescimento dói. Mas ninguém ser grande sem dor. Não existe crescimento sem dor. Não existe crescimento sem dor. Não existe. Manda! Eu escutei uma vez que sobre assim, não coloque metas na sua vida. Coloque objetivos. Mire seu objetivo e vá lá até chegar nele. E se você colocar metas, você pode ficar botando... não chegar naquela meta lá. Mas sim, o objetivo, todo santo dia você dá um passo para chegar onde você quer chegar. Como realizar um sonho para treinar, dar aula numa academia, ser um personal. Então, estude todo santo dia, meta seu objetivo e rala até você chegar lá. Muito bom. Foi o Danilo, né? Então, Danilo, assim, isso é muito relativo. Não necessariamente você precisa... a nomenclatura, assim, ela não muda a motivação, né, ou o motivo para você fazer. Então, eu posso colocar uma meta para mim para segunda-feira que vem começar a fazer minha dieta. Então, assim, e aí eu posso ter pequenas metas, né, durante essa semana, onde é ir no nutricionista, ir no supermercado, já ir fazer algumas coisas que eu vou começar na segunda. Então, a nomenclatura, ela pode ser importante para uns, mas você pode se utilizar da meta, contanto que você consiga dar a percepção daquela pessoa de como essa meta está sendo trabalhada, entendeu? Então, muito boa a sua colocação, concordo. Acredito que tem pessoas que ainda diferenciam meta de objetivo, né? O objetivo é o que você quer, as metas são o que você vai fazendo na semana para alcançar aquele objetivo. Mas você pode também traçar só as suas metas e você... fazer seus micros e seus mesociclos dentro da sua própria meta, entendeu? Mas muito bom, faz total sentido. Deixa eu compartilhar aqui de novo aqui a tela com vocês. Certo? Pessoal, e aí? Como é que vocês estão? Tá tudo bem aí com vocês? Vocês estão gostando? Vou já perguntar do som. O som de vocês está funcionando? Pra ver se vocês respondem, né? Show de bola, pessoal. Massa. Parabéns aí pelas explicações. E eu acho que tá aí no objetivo certo aí. A gente tem que estar motivado a cada dia, né? A buscar sempre o melhor, mais e mais. Sem deixar que o comodismo nos tome de conta, né? Muito bom. Muito bom, José Hilton. Muito bom, cara. Muito bom. Obrigado pela sua... participação, faz muito sentido que você acabou de colocar. Vou falar sobre a motivação para vocês. Né? Boa tarde, Fernando. Boa tarde, turma. Feliz dia do profissional de educação física a todos. E
dizer que realmente isso é uma forma de instigar, de cutucar realmente nós profissionais a se colocar numa carreira, porque a grande maioria de nós pensamos como trabalho, não apenas como carreira. Então, realmente, isso é uma forma, porque alguns de nós achamos que fizemos uma graduação ou uma pós-graduação e aí já está como limite, já é um parâmetro. Sendo que você colocou como carreira, que pode também ser um curso de inglês, ou um curso de língua, sendo outra coisa, já pensando no seu em agregar ao seu currículo. Muito bem. Isso aí, Mayara, muito bem, né? Muito bem. É só que eu falo tudo que você quer falar. Parabéns, adorei a sua fala. Vamos pensar numa coisa. Vamos pensar no mercado. Aí vamos pensar que, por exemplo, você sabe arco e flecha. Massa. Só que tem outro cara que ele sabe arco e flecha, ele sabe subir em árvore, ele sabe nadar, ele sabe caçar, ele sabe fazer fogueira. E aí? Quem é que está mais preparado para poder sobreviver? Que sabe arco e flecha? Ou aquele que sabe fazer uma fogueira, que sabe caçar, que sabe nadar e subir uma árvore? Com certeza que é mais completo. Então, ou seja, não dá mais para você querer estudar o livro do Fleck e achar que aquilo ali vai salvar a sua vida. Você tem que entender que a carreira hoje, de qualquer profissional, ela é a introdução sistêmica de vários campos de conhecimento. Entendeu? Então, você tem que entender que a sua evolução, quando você está no online, hoje, fazendo aula online, você não está só ganhando dinheiro. Você está aprendendo novas habilidades, novas competências, até para você falar com as pessoas, para dizer assim, olha, o online é assim, funciona, não funciona, é muito bom ou não é. O que é que você acha? Você vai conversar contigo, vai dizer assim, chega um cliente, o que é que você acha do atendimento online? Blackout. Não sei, que nunca fiz, não experimentei, não sei nem como é. Não tenho nem aplicativo, nunca nem tenho que fazer nada. Pronto. Lascou. Então, não é só pelo dinheiro, né? Não é só pelo dinheiro em si. Então, tem outras coisas, assim, como a Mayara bem colocou. Beleza? Então, vamos lá aqui, compartilhar aqui com vocês de novo. Olha que bacana, galera. Estratégia. Né? A carreira, ela precisa ter uma estratégia. Então, isso aí é uma coisa bem simples, né? Colocando aí a origem da palavra, né? Que quem assistiu em Tropa de Elite, né? Lá, estratégia, né? Estratégia, enfim. Representa o quê? Um plano, um método para alcançar um resultado esperado. Deixa eu ver qual é o próximo slide aqui, para ver se eu volto. Certo. Então, olha cá. A estratégia é um método, um plano, para que você alcance um determinado resultado. Eu pergunto hoje, qual é a tua estratégia? Se eu pedisse aqui para vocês, aí, coloquem aí no papel, ou então me mostrem para vocês, qual é a estratégia aí do mês de setembro? Mostra aí a tua estratégia. Eu não sei, não tenho. Ou seja, a estratégia ela é um método para que você alcance o resultado esperado. Só que olha que interessante. A estratégia, o que a maioria das pessoas não conseguem perceber, eu vou até descompartilhar aqui, a estratégia, né? As pessoas não conseguem perceber que ela não é para o presente. A estratégia, ela é para o que vai vir, não para o presente. Quer ver uma coisa? Quando você vai montar uma planilha de corrida para o seu cliente, o que é que você está fazendo? Você está montando o caramba da estratégia. É para agora, ele vai correr, nunca correu, ele vai correr 10 quilômetros, vai correr 10 quilômetros, sim ou não? A estratégia, ela é para o que vai acontecer, para o resultado que você almeja. Aí eu te pergunto, qual é a tua estratégia para o resultado que você quer para daqui para o final do ano? Caramba! A estratégia não é por agora. Lógico que existem circunstâncias que são de contingência. Contingência é uma estratégia. É outra coisa. Mas a estratégia em si, ela não é pro agora. Vamos pensar no campo de batalha. Vamos lá. Eu estou lá na Europa e vem um exército lá da Rússia que vem invadir.
O que é que eu vou montar? Está tendo a guerra naquele horário? Naquele momento está tendo guerra? Está tendo conflito? Não está. O que é que eu vou fazer? Eu vou montar a minha estratégia. Cavalaria, escuderia, arco e flecha, enfim, caramba de tudo que eu não sei o que é que tem lá. O que é que ele vai fazer para montar a estratégia? A estratégia para quê? O resultado que ele quer, que é o quê? Ganhar aquela batalha. Ela não está acontecendo ainda. Então, a estratégia, muitas vezes, não é para agora. É para o que vai acontecer. Entendeu? Por mais que você não tenha o controle do que vai acontecer, por mais que você não seja um profeta, porque não existe o cara que sabe o futuro, mas você tem que montar uma estratégia para conseguir ter um determinado tipo de resultado. Quando o cara vem lá e diz assim, eu quero hipertrofia. Estou tentando ser bem da nossa área para vocês, as analogias. Eu quero uma hipertrofia. O cara vai hipertrofiar na segunda para terça? Vai, pessoal? Não. O que, que você vai montar com ele? Uma estratégia de treino para daqui a X meses ele consiga ter o quê? A hipertrofia que ele quer. Quando você monta uma dieta, a dieta emagrece um dia? Não. Você vai montar a estratégia nutricional para que aquele objetivo ele se comporte da maneira que você acredita que ele deve ser para chegar naquele resultado. Então, a estratégia não é para o agora. A estratégia é para o que você quer. Qual a sua estratégia? Se eu vou dar aula na faculdade, eu tenho que ter uma estratégia. Se eu quero ter X alunos de personal, eu tenho que ter uma estratégia. Se eu quero trabalhar com um grupo de risco, eu tenho que ter uma estratégia. Se eu quero abrir meu próprio negócio, eu tenho que ter uma estratégia. Se eu quero ser um líder, eu tenho que ter uma estratégia. Faz sentido, pessoal? Onde está a sua estratégia? Não estou nem falando de meta só, não. Onde é que está a sua estratégia? Faz muito sentido. Muito, professor. Certo? E aí a gente fica nesse campo e diz assim, hoje eu acordo, não sei o que, é que eu faço. Desculpa, Robson, só terminar o raciocínio. Eu acordo, não sei o que, é que eu faço. Eu durmo, não sei o que, é que eu faço. Termino o semestre, não sei o que, é que eu faço. Termino a pandemia, não sei o que, é que eu faço. Termino o ano, não sei o que, é que eu faço. Então, a estratégia não é para agora. O presente não existe, pessoal. O presente não existe. Nós, nesse exato momento que está saindo a palavra da minha boca, o presente já passou. No exato momento que a gente piscou o olho, já passou. No exato momento que eu tomei banho, já passou. O presente não existe. Na hora que acabar esse dois minutos daqui, o presente não existe. Então, a estratégia não é normalmente para o presente em si. Ela é para aquilo que você vai construir. Diz, Robson. Professor, boa tarde, Robson. O que acontece com um profissional de qualquer área? Ele quer ter a excelência sem antes planejar a sua vida. Perfeito. Vou até anotar. Aonde eu posso chegar? Conhecimento para chegar a algum lugar. Ele sai da faculdade, quer pegar um idoso que infartou, está em cima da cama, quer colocar aquele idoso para fazer uma corrida de 15 quilômetros, sem se organizar. Ele não tem essa capacidade, não tem essa excelência. Então, está precisando o quê? Os mais jovens se organizem primeiro. Onde você quer chegar, você mostra, a partir daí, você começa a mostrar a sua excelência. Perfeito, então, tem que ter muito... Valeu. Paciência no 500, 600 por hora aula. Entendeu? Então, a organização é que vai dizer quem você é, onde você vai chegar. Perfeito. Faltando Perfeito. Um pouco disso, tem um amigo que ele... Saiu o rebeldeador do CONFEF, né, que o educador físico para poder trabalhar nos hospitais, né? Poder fazer trabalho nos hospitais. Aí ele falou o seguinte para mim, pô, Rob, não acredito que tem um educador que tem essa capacidade. Eu falei, você está falando... Nós temos... Entendeu? Então, você não pode falar por você. Tem sim. Educador físico... Entendeu? Nós, professores, temos a mania de querer... Só cheirar o perfume das flores, mas não meter a mão na terra, sujar as mãos. Tem que sujar as mãos primeiro, para sentir o perfume da rosa depois. É isso. Legal, cara. Bacana. Eu vou aqui responder a pergunta do, acho que é do Rodolfo, né? Que eu não costumo muito olhar o chat, sabe? Eu tenho esse problema, assim, às vezes eu vou falando aqui, eu penso que é uma sala de aula. Eu sou meio doido mesmo. Então, o que que acontece? O Rodolfo perguntou assim, galera, né? Não sei se vocês viram.
Qual é a perspectiva, né, sobre a construção de uma carreira para o profissional ou profissionais recém-formados? Eu até fiz um post sobre isso, acho que foi ontem, que foi segunda-feira, nos stories, é que atua em grandes capitais. Quais seriam as medidas assertivas ou melhores estratégias nesse período? Eu não digo nem período pós-pandemia, não, tá? O Rodolfo, para a turma toda. A melhor estratégia que você pode ter hoje, certo? Ela segue um caminho teoricamente simples, mas na prática um pouco complexo. Então, o que eu acredito é que é o seguinte: a melhor forma para você se destacar dentro do mercado é você gerar resultado, certo? Não existe outra forma. Isso não entra na cabeça das pessoas. A melhor forma que você tem hoje de gerar e conseguir se manter, se destacar, é a capacidade que você tem de gerar resultados. Esse é um ponto. Então, você tem que pensar, em que eu sou bom em gerar resultados? Em que eu sou bom em resolver? Quais são determinados tipos de problemas que eu sou bom nisso? Que eu sei resolver? Aí, como é que eu sei disso? Né? Primeiro, eu tenho que ver os resultados, eu tenho que validar esses resultados, ou seja, essa validação não pode ser por você, então você vai colher. E aí, pessoal, o que você acha do meu trabalho? Faz uma pesquisa e tudo mais, tentando saber o que as pessoas acham do seu trabalho. Procure profissionais da área que atuam para também lhe dar o feedback. E a outra coisa é o seguinte, ter bem claro o nicho de atuação. Certo? Porque não dá para você ter resultados excelentes, excepcionais em tudo. Eu costumo dizer, aceite tudo, mas não faça tudo. Tipo, se você está começando, como foi a pergunta, você não vai deixar de receber uma idosa, receber um obeso, receber uma gestante, né? Receber ali um jovem, você não vai deixar de receber, porque você está construindo isso. Mas não faça tudo. Receba tudo, mas tente construir algo com um direcionamento. Quanto antes você souber qual nicho de atuação que você quer atuar, mais rápido você vai entrar dentro do mercado. Com mais potência, com mais autoridade, né? Com mais, como é que eu posso dizer? Com mais possibilidade de abordar um assunto. Eu costumo dizer o seguinte, vamos supor que no lugar de vocês estarem me assistindo aí, vocês recebessem um convite do Anderson, da Seven, para poder participar, para falar sobre um assunto hoje. Qual era o assunto que vocês iriam tratar? Entende? Se a gente reverter, se a gente pudesse reverter o papel, em vez de você ser o espectador do curso, né? E aí o que é que acontece? Tem muito profissional sendo o espectador da carreira, vendo os outros fazerem, em vez de fazer. Então, em vez de você ser o espectador do curso que está assistindo, aí, do outro lado da tela, se você pudesse ser um convidado, você vai receber hoje uma ligação do Instituto Seven para poder você dar uma palestra aqui de uma hora ou trazer um conteúdo. Qual era o assunto que você ia falar? Pensa aí. Qual era o assunto que você dominaria? Qual era o assunto que você poderia trazer e dizer o resultado que você gera? Qual é o assunto que você se sentia à vontade, confortável e confiante para falar? Qual era o assunto que você ia debater com as pessoas? Não que você seja o melhor, mas que você tem experiência, que você tem conhecimento, que você tem uma certa profundidade para poder conversar com as pessoas. Qual seria esse assunto? Se coloca como um participante, não passivo, mas ativo do evento. O que, é que você ia trazer de assunto para a gente? Qual era o tema que você ia dizer que você queria? Entende, pessoal? É isso aí. É uma pergunta simples, simples, mas que já pode te colocar dentro do teu direcionamento. Aí eu não sei falar de nada, então fudeu, né? Fui pra palavra, mas lascou. Lascou. Né? Você tem que escolher algum aí. Faz sentido, pessoal? Com certeza. Professor? Pode dizer. Professor, eu tenho uma filha que ela é acadêmica de educação física. E ela, pai, onde eu devo ir? Eu falei, sabe o que você faz enquanto você estiver na graduação? A mim, por várias vertentes. Quando você terminar tudo que a graduação te oferecer, vai por todas as vertentes, terminar seu curso, você vai ter uma ideia bem melhor do que você quer. Do que esperar terminar o curso, para saber, é isso que eu quero.
Não, pô, faça tudo que tem que fazer durante os 4 anos. E com certeza, quando terminar o curso, vai saber o que você quer. Perfeito. É isso que eu falei pra ela. E o que ela tá fazendo. O pai que participa da vida dos filhos, ele sabe, né? Ele sabe. Isso está certíssimo, né? Está certíssimo. E eu acredito muito nisso também. Eu acredito que o cara sai da faculdade e ele já é um profissional. Ah, eu sou iniciante. Iniciante, porra nenhuma, você é um profissional. Agora você tem que partir para a guerra, né? Só que a gente não tem nem essa maturidade. Às vezes não tem outras pessoas para orientarem a gente. E a faculdade também não oferece isso para a gente. Então, são vários fatores que deixam a gente... várias coisas são subaproveitadas. Nossas competências, nossas habilidades, nosso conhecimento, né? A nossa competência, tudo isso ela é subaproveitado da faculdade, da graduação. E a gente chega no mercado de trabalho subaproveitado. E aí a gente não consegue desenvolver isso. Né? Pelo menos é meu ponto de vista. Certo? Vou trazer outro slide aqui para a gente continuar na nossa reflexão, para mim a gente também não esticar muito. Então, olha lá, galera. Então, quando a gente fala de estratégia, eu deixei aqui, olha o meninozinho lindinho, né? Olha, bem bonitinho, apontando. Então, ele diz o seguinte, ó. Olha o que esse meninozinho quer dizer. De trás dele tem uma sombra, né? Então, quanto antes você souber onde você quer chegar, maior a tendência de você crescer até lá. Porque quanto antes você souber onde você quer chegar, mais rápido você vai conseguir construir a sua estratégia. Certo? Ou seja, o seu resultado depende da sua estratégia. Mas a sua estratégia depende de onde você realmente está se programando para chegar. E tem uma coisa. Programar uma estratégia não significa que vai dar certo. Ainda tem esse porém. Ter uma estratégia não significa que vai dar porra, vai dar certo. É a mesma coisa. Você sabe se você vai para a guerra? Você sabe se você vai voltar? Não vai. Então, não significa que vai dar certo, né? Mas ela aumenta a tendência de dar certo. São duas coisas diferentes, entendeu? Professor, eu posso pegar a sua deixa aí um minuto? Lógico, à vontade. No livro de Bernardinho, Transformando Suor em Ouro, tem uma frase de Dover Erden, né? Que fala que quanto mais as pessoas acreditam em uma coisa... Quanto mais elas se dedicam a ela, mais pode influenciar no seu acontecimento. Sim. Foi justamente aí que o senhor acabou de falar, né? Sim. A gente tem que planejar antes, né? E saber o que a gente quer realmente alcançar para que não fique só na tendência, mas que a gente possa crescer e chegar ao objetivo central, né? Ou seja, conseguir conquistar para ser um ótimo profissional. Né? Com certeza. Eu costumo dizer assim, a gente planeja o profissional de educação física e alguns outros, eles planejam muito para os outros, né? Mas não planeja nada para eles. Porque tu tem que entregar uma planilha, tu tem que entregar não sei o quê, tudo isso é planejamento. Tu faz muito pelos outros, mas faz pouco por ti. Tu prescreve o treino do cara todinho, tu faz o plano de aula todinho, tu faz o ano todo daquilo ali, dependendo de onde tu trabalha, e cadê o teu? Verdade. Não tem. Então eu faço muito pelo cliente, planejo muito pelo cliente, mas não planejo para mim. Né? É uma incongruência, né? Ou então a falta de despertar para isso, sabe? E aí, planejar não é ficar na cabeça, né? Por exemplo, tem alguns psicólogos, hoje, tá, para quem não sabe, enfim, eu nem me apresentei direito porque não interessa, né? Interessa o conteúdo. Hoje eu sou acadêmico de psicologia, né? Então, eu voltei para a faculdade, fiz 2 MBAs na parte de liderança, de gestão de pessoas, enfim... Fiz algumas formações também nessa parte de desenvolvimento humano. Eu voltei para a faculdade, estou fazendo psicologia. Né? E aí é muito bacana você perceber, por exemplo, se você está cheio de problemas, sabe o que ele pede às vezes para você fazer uma estratégia? Você, antes de dormir, pega todos os seus problemas, tudo aquilo que está te afligindo, tudo aquilo que você acha que está acumulado dentro de você, você escreve tudo no papel. Porque quando você tira aquilo da sua cabeça, ele transfere aquela preocupação para o papel. Não resolve, mas alivia. Né? Então, a mesma coisa é do planejamento. Se você não passa, se você não tira do campo mental, você não consegue materializar aquilo em atitudes reais. Então, se você não traz aquilo para o papel, para uma planilha, para uma coisa, você não consegue. Certo? Então, quanto antes você souber onde você quer chegar, melhor para você construir a sua estratégia. Né? Você tem um menino pequenininho aqui, e você tem um cara aqui atrás, ó, já formado, né? Enfim, brilhando no seu caminho.
Beleza, galera? Então, olha lá, ó. O profissional diferenciado, ele consegue, certo? Três coisas. Ele tem comportamentos diferentes. Primeiro, olha que legal. Ele não reage, né, apenas quando acontece algo. Ele tem a capacidade, né, de não reagir apenas quando acontece algo. Ou seja, ele não espera, né, morrer para poder depois pensar que o que ele poderia ter feito antes dele morrer. Então, é a primeira característica de um profissional hoje que é diferenciado. Né? Ele consegue não reagir apenas quando acontece algo. Segunda coisa, ele consegue prever algumas coisas que podem acontecer com ele. E a terceira coisa é saber, ele consegue saber qual o ponto onde ele quer chegar, né? E ele vai até lá. Então, por exemplo, quando você é um cara que consegue reagir, né, antes das coisas acontecerem, quando você prevê aquilo que pode acontecer, quando você vai montar a sua estratégia, você consegue entender que até aquele ponto que você vai caminhar, várias coisas vão acontecer e várias coisas você pode antecipar. Então, um profissional diferenciado, ele consegue ter essa visão de antecipar as coisas. É fácil? Não, não é. Todo mundo consegue? Não, não consegue. Mas é, normalmente, é você começar a fazer. Se você não está inserido em nenhum projeto, se você está aí só parado, se você não está em movimento, você nunca vai conseguir reagir, aprender essas capacidades, essas habilidades de reagir na hora que é mais preciso, que muitas vezes não é a hora de acontecer, mas um pouco antes. Por exemplo, tem pessoas que já estão dentro da tendência do online antes que quando a pandemia chegou. Então, quando chegou, tem gente que está dando, que não queria que essa pandemia não acabasse nunca, porque ela está ótima dentro de tudo isso. Ou seja, você consegue prever o que vai acontecer. Isso é uma coisa que, quando você monta a estratégia, você começa a ir para a prática, você começa a encontrar desafios, e sua cabeça começa a trabalhar de uma forma que, opa, isso aqui eu não vou fazer isso, não, porque eu fiz isso que eu fiz da outra vez. Se eu fizer isso, não vai acontecer dessa forma. Então, você já começa a prever coisas, né, que vão dar errado. Eu não vou fazer esse atendimento com o meu cliente, não, porque se tiver fazer isso, não, não vou fazer, não, na reunião vai acontecer isso. Você já começa a prever. Ou seja, você já começa a... Por exemplo, hoje na aula, eu falei com o Adanço, cara, vamos fazer o seguinte, vamos deixar o acesso liberado para a galera, não deixa um anfitrião. Porque eu já estou antecedendo coisas que poderiam acontecer, né? Ou seja, vamos fazer dessa forma. Então, você começa a entender que as pessoas, elas conseguem se organizar e ter resultados completamente diferentes quando elas conseguem reagir, não só quando acontece algo, quando elas conseguem prever o que pode acontecer e, principalmente, quando elas definem o ponto aonde ela quer chegar. Só que definir o ponto e ir até lá são duas coisas diferentes. Certo? Definir o ponto e ir até lá são duas coisas diferentes. É aquela questão. O ponto é o grande. Ir até lá é o crescimento. Então, muitas pessoas, elas não conseguem chegar até essa etapa. Beleza? Faz sentido, pessoal? Olha lá. Já trouxe aqui o slide antecipando. Olha aqui, ó. Visão. Visão de futuro. Então, olha lá. A estratégia, como a gente comentou, é fazer agora, pensando no futuro. Você faz agora, pensando em sucesso futuro. Isso é estratégia. Você ainda não tem os resultados, mas se prepara para conseguir ter os resultados que foram pensados. E aí eu trouxe já para vocês, antecipei a questão da analogia com a educação física. Ou seja, a pessoa não começa nadando, mas a estratégia de fazer agora para ele nadar no futuro. Ou seja, você faz agora, pensando no sucesso do futuro. Não, ele não sabe nadar costas, mas ele vai começar a nadar costas daqui a 3 meses. Então, os educativos vão ser esses, o tempo, a frequência da aula vão ser 3 vezes por semana, mais o sábado, tá, tá, tá. Então, os resultados, eles não existem ainda. Mas você vai montar a sua estratégia para que os resultados que foram pensados e que estão no papel, eles consigam ser alcançados. Certo? Olha lá. Ah, galera, aí o que que acontece? Agora vem as pancadas aqui para vocês de novo. Olha que legal. Uma crise,
já que a gente está falando, né, desse novo contexto que a gente está vivendo, uma crise é uma necessidade de introduzir uma variável nova. Preste atenção, a crise ela não é boa. Não estou dizendo que você tem uma crise no casamento, estou dizendo que você tem uma crise financeira, tem uma crise dentro da sua área de atuação, tem uma crise dentro do seu trabalho. Isso não é bom. Mas a crise, certo? É algo que a gente não controla, é um fator externo, mercadológico, são coisas que às vezes a gente não controla. Então, ela cria dentro da sociedade, dentro do contexto, dentro de onde você vive, a necessidade de você introduzir uma variável nova. O que é uma variável nova? Aí vem comportamento, atitudes, reações, tecnologia, inovação, enfim. É uma variável nova. E essa variável nova, quase sempre as pessoas veem como algo negativo. Por quê? Acredito, não. Porque ela desinstala a situação de conforto. Percebe, galera, como essa frase do Karnal, esse pensamento, ele tem tudo a ver com o que a gente está vivendo hoje. A crise é uma necessidade de introduzir uma variável nova. Normalmente, as pessoas veem essa variável nova como algo negativo. Por quê? Porque essa variável nova que você vai ter que implantar, ela desinstala uma situação de conforto. A crise é um convite para que você saia da sua zona de conforto. Não duvido, não. Deu para entender? iPhone, desliga o telefone. Deu para entender, pessoal? A crise, ela te tira da zona de conforto. E outra coisa, eu não concordo que a zona de conforto é ruim. Presta atenção no que eu vou dizer. Eu não concordo que a zona de conforto é ruim. Porque você trabalha para ter um carro bom. Você trabalha para ter um sofá legal. Você trabalha para... Se eu quiser assistir o YouTube do Netflix, se eu quero, eu posso, eu estou... Então, a zona de conforto ela não é algo ruim. Você trabalha para ter o conforto. O que você não pode ter é o que a gente chama de insatisfação. São duas coisas diferentes. É você nunca ficar insatisfeito. Existe uma coisa que é a insatisfação positiva. É quando eu já tenho aquilo que eu quero, mas eu acredito que eu posso um pouco mais. Eu faço um pouco mais. Então, isso é a insatisfação positiva. Não é que você não seja grato. Não é que você não tenha uma zona de conforto. A zona de conforto é bom. O ruim é quando ela te domina. Então, a crise ela é um convite para fazer isso. Por exemplo, quando você tem uma crise no seu relacionamento, ou você resolve, ou você muda, ou outro muda, ou acaba. Quando você tem uma crise dentro do seu ambiente de trabalho, alguma coisa tem que mudar. É um convite para que alguma coisa seja instalada para que essa crise passe. Ou seja, as crises, elas trazem para a gente a possibilidade de mudança de comportamentos para que você modifique aquilo que não está sendo, de uma certa forma, trazendo para você algo que esteja interessante. Agora, as pessoas elas não conseguem entender isso como algo positivo. Elas acham que a mudança ela é negativa, porque elas não estão dispostas a mudarem. Então, não adianta você ter uma estratégia, porque aquilo vai ser um convite para instalar para você, o quê? Mudanças. E essas mudanças, elas vão trazer dores. E essas dores vão trazer o quê? Dificuldades. E essas dificuldades, muitas vezes, as pessoas não querem encarar. Então, é muito interessante isso que a gente está falando agora, quando a gente pensa no cenário que a gente está vivendo. Por exemplo, se você vai querer evoluir, você tem que entender que nesse momento agora de dificuldade, é o momento em que você tem que fazer algo para diferente do que você fazia antes. É batido, mas não tem como ter resultados diferentes fazendo as mesmas coisas. Né? E a crise mostrou isso. Você não pode mais fazer a mesma coisa. E aí? Você vai parar? Olha que interessante. E aí, tem profissional que ele para, tem profissional que acompanha, se atualiza, e tem profissional que extrapola as barreiras. Que tipo de profissional você é? Tem aquele que para, ele é datado. Tipo assim, aquilo lá parou. Ele para, tem aquele que se atualiza, ou seja, acompanha o mercado, e existe aquele que ultrapassa as barreiras do mercado. Ele vira a referência.
Que tipo de profissional você é? Que está parado, que está acompanhando ou que está se movendo para ser o melhor do que você pode? Isso é uma diferença muito grande. A gente está parado, acompanhando e está sendo a diferença, a mudança. Entende? Entende, pessoal? Tô achando que vocês estão com raiva de mim, vocês estão tão calados, vocês não estão gostando mais, não. Faz sentido, galera? Isso é fome, é? Posso continuar? Posso continuar? Pode continuar, professor. Tá tranquilo. Então vamos nessa. Então vamos lá. Oi? Vale lembrar que eles estão em casa. Como é que estão com fome? É só botar o prato aí, ó. Fecha um pouquinho o vídeo, vai assistindo e vai... E vai... Eu já comi. Vai comendo. Eu já almocei aqui, já. Olha aí. Olha aí. Então, ninguém tem lá. Que pegar a Topic mais cedo, não. Sair mais cedo que tem que pegar o busão, não. Vamos nós. Vamos nós. Então, olha o que que acontece, ó. A questão de você sair da sua zona de conforto, a gente entra num detalhe muito interessante, que é a quebra dos paradigmas cerebrais. Ou seja, a nossa mente, o modelo, né? Esse autor que tem aí é do livro, né? O Poder do Hábito, se vocês quiserem, tem até em PDF também, é só vocês pesquisarem. É um livro muito bacana, aconselho muito vocês lerem, uma leitura fácil e muito, muito didática. Então, para você mudar, para você ter essa questão da mudança, né? Você tem que quebrar os paradigmas, né? E esses paradigmas, normalmente, eles estão dentro do nosso, da nossa vida. E eles estão... É uma mudança de mentalidade. Por isso que ele fala que são os paradigmas cerebrais. É um modelo de padrão de como algo funciona. O que é quebrar um paradigma cerebral? É você pegar um modelo de algo que já funciona ou que já é realizado, certo? Padrão, algo que já funciona, algo como ele deve ser, ou algo como ele já é realizado, e você ter a quebra do paradigma, a ruptura de como isso acontece hoje. Então, significa quebrar um modelo padrão de pensar e agir. Vocês vão ter uma surpresa quando eu falar com o seu pensamento positivo. Então, ou seja, para você poder crescer profissionalmente, muitas vezes você tem que estar aberto para que o seu modelo de padrão, aquilo como você já faz, aquilo como você já realiza, aquilo como já deve ser feito, ou aquilo como você aprendeu a ser feito, ele precisa ser quebrado. Essa quebra de paradigma significa justamente quebrar o modelo padrão que você tem hoje de pensar e agir. Eu não posso mais pensar como um profissional X se eu quero me tornar um profissional Y. Meu pensamento tem que ir junto com aquele modelo de pensamento que eu tenho daquele perfil de profissional que eu quero me tornar, que eu quero me conquistar. Ou seja, a quebra de paradigmas é justamente você quebrar os seus medos. É quebrar a forma que você pensa e como você age. É você quebrar, você está disposto a encarar a mudança. Então, você só consegue mudar se você muda um padrão de pensar e de agir. Se eu penso igual, eu vou fazer igual. Porque quando eu penso, eu gero sentimentos. Esses sentimentos me geram emoções. Essas emoções me geram comportamentos. Esses comportamentos me geram ações. Ou seja, se eu penso do mesmo jeito, eu vou gerar sentimentos do mesmo jeito, eu vou gerar comportamentos do mesmo jeito, eu vou gerar ações do mesmo jeito. Então, eu tenho que mudar essa forma de pensar para que eu mude o meu padrão de ação. Esse é o grande desafio. Por isso que muitas pessoas elas não conseguem mudar, porque elas não conseguem mudar o padrão de paradigma. É tipo assim, eu durmo na minha casa, do lado esquerdo do colchão, deitado de lado de coxinha. Aí eu vou para o hotel, eu durmo do lado esquerdo da cama, deitado de coxinha. Você tem tudo para você conseguir mudar ou dormir diferente. Entendeu? Então, a forma que eu escovo o dente é assim. Então, o cérebro ele é uma máquina de repetição. O nosso cérebro ele foi criado para repetir, economizar energia. Ou seja,
quando eu já faço algo por muitos anos, por muito tempo, fui ensinado assim, aprendi assim, o meu cérebro ele pega caminhos para mim economizar energia e eu ter aquilo da maneira mais rápida e mais fácil para que eu não me canse, para que eu não tenha esforço. Então, o cérebro ele quer economizar energia de qualquer jeito. Ou seja, se eu quebro uma mudança, se eu quebro uma forma de pensar e vou mudar meu padrão de agir, meu cérebro vai ter que se readaptar tudo de novo para me poder, para ele poder conseguir entrar num novo padrão, para ele conseguir ter, de novo ser treinado para poder fazer aquilo de uma forma mais fácil. É a mesma coisa quando a gente vai aprender a dirigir. Meu cérebro cansa muito para mim aprender a dirigir. Depois que eu consigo conectar os padrões de primeira, segunda, terceira, quarta para a embreagem, meu cérebro não gasta mais energia. Agora, quando você vai com o carro automático, você não tem costume, tem que ir. Você não consegue logo de uma vez, né? Você tem que frear, puff, dar uma pancada, não sei o quê, não sabe para onde é a ré, nem pra... e aí você, cérebro vai se adaptar de novo. Daqui a um tempo ele já muda de novo. Daqui a pouco você já vai ter um controle automático lá para requerer alguma outra coisa. Então, é isso que acontece. Por isso que as pessoas não mudam. Por isso que o profissional, às vezes, ele tem dificuldade e ele é sempre o mesmo. E não dá para querer resultados diferentes se você não mudar o seu padrão de pensar e o seu padrão de agir. Faz sentido, galera? Quebra de paradigmas. Olha, agora olha aqui. Ó. Falando de paradigmas, bom, existem três tipos de profissionais que eles se afundam diariamente. Galera, isso aqui é fantástico. Olha que bacana. Olha lá. Três tipos de profissionais que se afundam diariamente. São três atitudes. Então, eu tenho profissionais, né? Eu tenho aqueles profissionais com atitudes negacionistas. Caramba! Eu vou até deixar aqui, porque eu tenho aqui só os tópicos aqui do lado, certo? Então, eu tenho aquele profissional que ele é negacionista. O que é aquele profissional que ele tem comportamentos negacionistas? Não! Isso aí é só uma gripezinha. Mata ninguém, não. Não! Isso aí, quando a academia voltar, ninguém vai estar nem vendo essas coisas, não. Ninguém vai querer usar máscara. Vai voltar tudo ao normal. Não, ninguém morre disso, não. Ele nega os fatos. Não, o mercado mudou, não. Daqui a pouco o povo esquece. Volta tudo que era antes, a bagunça. É um profissional que tem atitude negacionista. Não, meu aluno não acha ruim chegar atrasado, não. Não, meu aluno não está acostumado. Ele não gosta de quando eu fico no celular. Não, hoje... Fazer um curso de vendas, isso é besteira. Fazer um curso de marketing, isso é besteira. Não. Fazer um curso de liderança, não. Programar minha carreira, fazer... Não, isso aí não precisa disso, não. Você nega os fatos. Então, aquele cara que é negacionista, primeiro, ele é um cara ignorante. Né? Ele é um profissional ignorante. Além de negacionista, ele é ignorante. O que é um cara ignorante? Não é o seu longa, não. É aquele que ignora aquilo que está acontecendo. Então, aquele profissional que ele é ignorante, que ele é negacionista, ele não consegue entender que aquilo está acontecendo. Ele que não quer participar disso. Ele que não quer aceitar. Mas não interessa. Não está no poder dele. Então, esse profissional se afunda. Né? Se afunda. Certo? Aí você tem aquele cara também... que tem a atitude de histeria. Vou pular aqui esse outro aqui. Aquele profissional de histeria é aquele profissional que ele fala muito, mas ele não resolve nada. Ele fala muito, mas não resolve nada. Resolve nada. É tipo assim, ah, tá vendo? Tá quebrando ali, ó. Quebrou o cabo da máquina, vai quebrar. Tudo bem. Grita, fala alarme, faz a maior confusão do mundo, mas não resolve nada. Então, ele tem atitudes histéricas que não resolvem nada. O comportamento dele não ajuda, não contribui com o todo, nem com ele, nem com quem ele convive. E ele acaba sempre tendo comportamentos e atitudes de histeria. Faz mó alarme do mundo. Galera, vamos fazer isso aqui, a academia faz isso aqui, o colégio faz isso aqui. É, o navio está afundando. E avisa para todo mundo. Bota todo mundo em pânico, fala, aparece, mas no final das contas, resolver algo, ele não resolve. Certo? Esse é o cara que ele é muito
ele grita muito. Ei, galera, tá chegando novidade aí, aguardem, tá? Nunca chega essa novidade. A partir de segunda-feira eu vou mudar, e tá lá, avisa pra todo mundo, faz uma propaganda daqui do David, quer aparecer, mas no final não resolve nada, nem fez nada, continua tudo ninguém. Certo? E tem aquele, o saudosismo, né? Onde ele diz assim, ah, no meu tempo eu não precisava ter uma esteira com programação para me correr. Eu que programava o meu a minha corrida. Não, esse negócio de smartphone, no meu tempo meu celular era normal e eu nem morria, falava com todo mundo. Não, na minha época nem telefone tinha. Para que eu vou precisar de um smartphone? Live? Para que fazer live? Para quê? Não, na minha época não tinha live e eu falava com todo mundo. Para que live? Ter um aplicativo para poder prescrever o treino para os meus alunos? Não, para que isso? Não preciso disso. Sempre tive a planilhazinha no papel ali. Então, passar cartão de crédito para os meus alunos? Ter uma maquininha de cartão de crédito? Para quê? Vestir uniforme? Não, eu vou é de camiseta, que eu sempre dou aula de camiseta e eu gosto de mostrar que eu sou forte, eu vou dar aula de camiseta. No meu tempo era assim. O saudosista, ele vive no passado. Nada muda para ele. Ou seja, se você é um cara que nega, se você é um cara que fala muito e não faz nada, ou se você é um cara que vive nas coisas que não mudam, né, você tem uma forte tendência de se afundar diariamente. Se você nega o mercado, se você fala demais e não resolve nada, e se você acredita que as coisas não mudam, você não está mais vivendo o mercado da área da saúde, da educação física, da fisioterapia, da nutrição, qualquer outra coisa. Você não vive esse mercado, você está em outro mundo. Você está em outro mundo, num mundo que você não vai crescer, num mundo que você provavelmente só tende a manter a mesma coisa ou piorar. Crescer, não. Então, evitem ser negacionistas. Evitem ser histéricos demais, falar demais, alarde demais e ação de menos. E evitem, só eu digo, não acreditar que as coisas mudam. Galera, tudo mudou. Tudo mudou. A forma de se comunicar, a forma de treinar, a forma de avaliar, a forma de conversar com os seus clientes. Né? Os tipos de canais mudaram. Então, assim, aceite, né? Aceite que dói menos. Certo? Tudo bem, galera? Aí? Tudo bem? Vocês podem dar um salve aí, um salve. Show, professor. Mais alguém? Mais alguém? Dou-lhe uma. Nossa, professor. Tamo junto. Vamos continuar, professor. Massa. Que bom. Legal, galera. Vamos lá, professor. Nós aí praticamente mantemos as mesmas pessoas, galera. 70 pessoas aí que estão aí desde o início. Isso é muito bom. Fernando. Obrigado, galera. Isso aqui eu faço com muito carinho para vocês. Muito carinho, certo? Queria agradecer muito a presença de todo mundo, porque eu faço isso com muito carinho. Muito carinho. Não interessa se é de manhã, de madrugada, de tarde, de noite, final de semana, Réveillon, Natal, aniversário, eu faço isso com muito carinho. Beleza? Queria agradecer a todo mundo que está aí, que não saiu, e que espero que vocês estejam gostando. Parabéns aí para vocês. Eu faço com muito carinho mesmo, de verdade, de coração. Então, fora esses três, galera, agora vem o mais legal. É esse aqui, ó. A gente tem o quarto tipo de profissional, que é aquele com pensamentos positivos. A gente tem aquele profissional que tem o pensamento positivo. E olha que legal. Sabe o que é que importa, certo? O importante não é o pensamento positivo. Não é. Você vai encontrar aí, se você for no Google, se você for em qualquer plataforma, qualquer livro, você vai ler sobre pensamento positivo. Não é um pensamento positivo. Vou dizer para vocês, o cara que pensa positivo e o cara que pensa negativo, ele afunda no mesmo barco. Porque o cara que pensa positivo diz assim, pensa positivo que o barco não vai afundar. Pensa positivo que o avião não cai. Pensa positivo que aquilo não vai cair. Pensa positivo que a conta não chega. E o cara que é negativo diz assim, vai afundar. Não, estamos fodidos, vai afundar. Não, vai cair.
Não, não adianta não, pode fazer o que você quiser, não vai dar certo. Ou seja, os dois vão cair juntos, vão morrer juntos, tanto o pessimista como o cara que é positivo. A diferença não é pensar positivo. Pensar positivo não ajuda, porque o mais importante do que o pensamento positivo é a ação, anota aí, o mais importante do que o pensamento positivo é a ação positiva. É a ação positiva. Eu penso que aquilo vai dar certo e eu vou lá fazer uma ação diante daquilo que eu acredito. Pensar positivo não paga o conto. Pensar positivo não gera resultado. Pensar positivo não te deixa chegar na hora. Aquelas pessoas mais atrasadas, elas pensam positivo. As pessoas que mais dão errado, às vezes elas pensam positivo. Porque ela pensa assim, não, eu vou deixar para entrar hoje na palestra, só é uma hora, quando faltar assim, 5 para 1, ou então 1 e 10 eu entro, porque sempre tem os atrasados. Aí ele vai entrar na internet e perdeu o pau. Aí ele perdeu o começo. Entendeu? Ou então ele foi ligar o computador dele descarregou, porque ele esqueceu de ligar a tomada. Aí ele tem que carregar e reiniciar de novo. Aquele cara que pensa positivo, ele acorda 10 para 7, o ônibus passa 8, mas ele já pensa assim, vou acordar 10 para 7, quando eu chegar lá, onde já vai estar na parada, a porta já vai estar aberta, ainda vai ter um cantor me sentar. Só que ele não acorda, ele não tem a ação positiva de acordar tal hora, sair naquele horário, e quando ele chega lá não tem um ônibus, ou se tiver, tá lotado, ele vai ter que esperar outro ônibus. Então, muitas pessoas pensam positivo demais, mas elas não têm uma ação otimista, estão atrasadas daquelas outras pessoas que pensam positivo, que acreditam naquilo, e ela tem uma ação positiva diante daquela coisa que ela pensa positivamente. Certo? Então, a ação positiva, o pensamento positivo, ele é bom quando você tem, após o pensamento positivo, a ação que deriva desse pensamento positivo. Entendeu? Então, não é pensar o pessimista e aquele cara que pensa positivamente, eles afundam no mesmo barco. Porque nenhum dos dois agem. Um só pensa que vai dar certo. O outro só pensa que isso vai dar errado. E tem o terceiro, que além de ver que o negócio está dando errado, ele vai lá e faz. Ele vai lá e reage. Ele não só teve um pensamento positivo, como ele teve uma ação otimista diante daquele pensamento positivo. Deu para entender, galera? Então, pensar positivo é bom, mas não salva ninguém. Entendeu? Vou voltar aqui pro meu slide. Ô, galera, tô gostando de vocês. Entenderam, pessoal? Então, não é o pensamento positivo que salva. Deixando tudo isso, galera, espero que vocês tenham aí copiado tudo isso. Eu ia pedir para vocês, se vocês estiverem realmente gostando, eu vou já terminar, então quem quiser aí, de repente, fazer um print, tá bom? Tô aqui na tela, ó. Se quiser fazer um print, ou tiverem feito, divulguem lá. Quem não tiver me seguido, vai lá no Instagram. Tem alguns conteúdos que falam sobre gestão de carreira. A quinta-feira vai ter uma live também sobre isso aqui de novo, que eu vou estar promovendo. Então, vão lá, façam um print, divulguem aí um pouquinho sobre o que a gente está conversando. Ajuda no que, coisa que eu chamo corrente positiva. A gente divulgar aquilo que é bom, aquilo que está fazendo bem para a gente, aquilo que eu escutei, que foi legal. Poxa, faz um print, marca, que é o que a gente pode fazer hoje, né? Enfim. Então, vamos lá. Para a gente entrar aí já no nosso final, eu queria dizer uma coisa para vocês. O diploma não é mais suficiente para conquistar um espaço no mercado de trabalho, sendo necessário o desenvolvimento de novas competências. Não só sou eu que falo isso, como Teixeira e Gomes, né, no livro que fala sobre gestão de carreira. Já em 2004, né, ele já tinha essa frase lá no livro dele. Diploma não é mais suficiente para conquistar um espaço no mercado de trabalho, sendo necessário o desenvolvimento de novas competências. E aí, no Fórum de Economia Mundial, em 2018 para 2019, saiu aí umas 10 competências aí que vão acontecer. E vou mostrar aqui para vocês rapidinho, para a gente poder não se alargar mais, né, não se, se pegar mais tempo de vocês. Então, entre elas tem aqui, ó, as 10 habilidades importantes para o profissional do futuro.
Vou deixar aqui alguns para vocês, desde tudo que a gente falou. Esse aqui está aqui a fonte, ó. É, World Economic Forum, né? O Fórum de Economia Mundial, foi de 2018. Então, ele disse que eu tenho que saber resolucionar problemas complexos. E aí, galera, a vida da gente é muito mais problema do que coisas bonitas, né? Então, saber resolver problemas, né? E aí entra muita coisa. Pensamento crítico, ou seja, eu não posso aceitar tudo que as pessoas falam, eu preciso ter o meu embasamento teórico, a minha bagagem para poder não aceitar tudo que as pessoas falam calado, eu preciso ter a minha crítica, né? Eu tenho que ser criativo, então uma outra habilidade é a criatividade, né? Fazer de um limão uma limonada, né? Enfim, ser criativo, ter solução, ser criatividade, galera, ter criatividade não é ter dinheiro, é fazer melhor com aquilo que você tem. Criatividade, muitas vezes, não é você trazer soluções inovadoras que gerem muito dinheiro, não. É você fazer diferente com aquilo que você tem. Ah, eu tenho isso, eu vou fazer diferente com isso, certo? Pô, liderança, né? Você saber lidar com pessoas, né? Porque liderança não é só dentro da empresa. Se eu tenho um cliente e eu não consigo ter uma postura de profissional, ele acaba me liderando. Ele que diz o horário que ele quer ir, ele que diz a ficha que ele quer fazer, ele que diz o tempo que ele quer fazer. Se eu não consigo ter uma postura de líder, né, me posicionar, não estou falando só de líder de empresa, não. Estou falando de gerir pessoas, não só de pessoas de empresa, mas quando você também sabe se gerir, você mesmo, e você sabe liderar e gerir as pessoas, seus clientes, né? Horário, regras, como é que funciona, quando isso você não sabe fazer, você tem medo disso, tem vergonha disso, as pessoas acabam lhe dominando, você vira lá um palhaço, né? Todo mundo monta, todo mundo faz o que quer, os clientes, os professores e tudo mais. Então, você tem que aprender também isso, a questão da liderança e a questão de pessoas. Trabalhar em equipe, né? Existe uma coisa que não que é fato, ninguém consegue nada sozinho. Então, trabalhar em equipe, saber que trabalhar em equipe é você fazer pelo outro, né? Aceitar críticas e saber que você não é o dono da razão. Inteligência emocional, regulação emocional também, eu gosto muito dessa palavra, que é tudo que a gente viu até agora, que é o modo de pensar, o modo de agir, os comportamentos, tudo que a gente viu até agora, para que vocês entendessem essas habilidades. O que a gente conversou acima, eu tentei trazer todas as explicações que estão aqui embaixo, nesse slide, para que vocês conseguissem entender o que eu falei lá em cima e chegassem aqui com uma noção mais clara do que é. Julgamento e tomada de decisões, então eu preciso saber tomar decisões, eu preciso estar ciente de que as minhas decisões elas me levam para algum local, elas me levam para algum caminho. Todas as decisões que eu tomei no passado me levam para o presente, todas as decisões que eu tomo no presente me levam para o futuro. Ou seja, o passado não existe, mas ele existe porque ele está no seu presente, das decisões que você tomou. O seu futuro não existe, mas ele já existe porque as decisões que você vai tomar agora vai te levar para lá, fora as coisas que a gente não controla. Então, as tomadas de decisões elas são importantes, né? Adaptação às habilidades e competências digitais, ou seja, não tem como mais você acreditar que você não vive no mundo digital e que você precisa se adaptar dentro da sua realidade. Bom, negociação, você precisa saber negociar o que é certo, o que você ganha, o que é bom para você, o que é bom para o outro. É um equilíbrio entre um ganha-ganha, toda negociação você tem que ganhar, outra pessoa também tem que ganhar, você não pode só perder nem só ganhar, então você tem que ter esse equilíbrio, né? Negociação em vendas, negociação com outras pessoas, negociação com a sua família, negociação com o seu chefe, negociação com o seu cliente, negociação de preço, negociação de funções que você talvez vá ter dentro da sua empresa, dentro do que você faz, enfim, a gente negocia todos os dias, né? Negociação com você mesmo, né? A gente faz isso todo dia. É a flexibilidade cognitiva, ou seja, eu tenho que ter entendimento, discernimento, que eu preciso estar flexível a diversas áreas do conhecimento, a diversos campos do conhecimento. Eu não posso só querer ser um cara que estuda sobre a minha área. Isso não existe mais. Eu preciso entender, por exemplo, eu não trabalho com marketing digital, mas eu aprendi a editar vídeos, né? A estudar o Instagram, a fazer coisas lá. Eu não trabalho diretamente com vendas, mas eu tive que aprender a vender, tive que ensinar as pessoas a vender. Então, assim, é a flexibilidade cognitiva, a capacidade que você tem de ter conhecimento e, se possível, práticas em outros campos, né? Em outros campos de conhecimento, em outros
campos técnicos, né, e científicos que não sejam só a sua área de atuação. Certo? Então, tem essa habilidade aí, essas 10 habilidades que eu acho muito interessante. E eu resolvi, não antes eu abria com esse slide, eu preferi fazer o contrário, eu preferi explicar tudo que está relacionado com quase todas essas habilidades para que vocês conseguissem entender um pouco mais sobre isso, tá, pessoal? E deixa eu ver o que tem mais. Então, pronto. Diante disso, eu queria deixar uma frase aqui para vocês. É uma frase que rege todo o meu trabalho, é uma frase que rege tudo que eu faço hoje em relação à carreira. Então, esse cara é um brasileiro. Ele se chama Leonardo Boff. E ele disse uma frase que é a frase que move o meu trabalho hoje e que é uma coisa que eu acredito muito, que é o seguinte. Vocês não me marcaram até agora, aproveitem para me marcar nessa frase que eu vou ficar muito feliz. Ninguém vale pelo que sabe, mas pelo que faz com aquilo que sabe. Ou seja, conhecimento, ele é importante. Aquilo que você faz com o que você sabe é muito mais importante para a sua evolução do que só aquilo que você sabe. O que você sabe, talvez todo mundo saiba. Mas o que você faz com aquilo que você realmente acredita, que aquilo realmente você aprendeu, é que vai te levar para outro patamar, para outro nível. Né? O profissional que o mercado realmente necessita. Certo? Faz sentido, galera? Então, aí eu venho com uma frase que é minha, que eu digo o seguinte, conhecimento é poder. Conhecimento é poder, todo mundo sabe disso. Poder sem gestão pode se tornar uma estagnação dentro da sua área de atuação. Certo? Eu deixo esse pensamento que é meu, que eu adoro muito ele, que eu trabalho com isso. Hoje eu ajudo as pessoas a transformarem conhecimento em resultado. Então, conhecimento ele é poder, sim. Sempre busque conhecimento, mas busque com direcionamento, busque com um porquê, busque conhecimento dentro de uma estratégia, né? E conhecimento é poder, mas poder sem gestão, tá? Realmente pode se tornar uma estagnação. Tem muito profissional competente, tem muito profissional com muito conhecimento e que vai morrer com esse conhecimento que ninguém nem vai saber que ele existe. Então, utilize o conhecimento como uma ferramenta, né? Uma estratégia para você crescer profissionalmente. Né? Então, eu agradeço a presença de vocês, tá? Eu faço com muito carinho, obrigado pelas praticamente aí, as 74 pessoas que estiveram aqui com a gente do começo ao fim, certo? Salve de palmas aí para vocês, porque só estou aqui, eu só existo porque vocês estão aqui. Né? Se não tivessem vocês, não existia a Seven, não existia o Fernando, não existia muita coisa dentro da educação. Tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado. Fiquei o recado. E quem precisar de mim, quem quiser alguma ajuda, o Anderson sabe disso, os ex-alunos dele sabem disso. Eu estou sempre à disposição. Se quiser tirar uma dúvida, manda um direct. Eu mando áudio, eu olho, eu ajudo. Isso faz parte de mim, faz parte da minha missão aí. Beleza? Grande abraço para todo mundo. Pessoal, só finalizando aqui a nossa palestra de abertura, tá bom? Hoje ainda nós vamos dar continuidade à semana do profissional de educação física às 20 horas, tá? Com o professor Luciano Machado, de Pernambuco. Ele vai falar sobre hipertensão e exercício, então não percam, tá? Fernando, pô, gostei, acompanhei do começo ao fim dessa vez sua palestra, tive a oportunidade de estar do começo ao fim, gostei muito, você trouxe coisas aí que realmente... pode servir para muitos como um tapa para acordar, na realidade, né? Um chute, um balde de água fria, na realidade, né? Acorda, pega um pedala aí, pedala Robinho deles aí, para poder dar uma chacoalhada naquela pessoa que estava pensando em deixar a pandemia e as coisas normalizarem, né? E não é bem assim. A gente conhece muita gente que torce que a pandemia continue, né? Porque o negócio dele está bombando. Então, não é bem por aí. Tá bom? Mas as oportunidades, elas vêm em situações que a gente não espera que elas aconteçam. Então, quem está preparado para uma adversidade, quem pensa, como o Fernando colocou aí, de forma otimista, mas sempre pensando à frente, o cara vai gerando ações para quando aquilo ocorrer,
ele está mais do que preparado e sair na frente. Então, essa, a ideia foi essa da semana, a gente trazer conhecimento para vocês, para a gente sair do processo de retomada, mas aqui a gente quer promover conhecimento contínuo para vocês, para que vocês saiam na frente desse mercado, tá bom? Deixa eu só trazer um dado aqui para vocês. Saiu aí na Informoney, essa semana, pandemia leva profissionais de todo o mundo a repensarem suas carreiras, principalmente os brasileiros. 76% dos brasileiros, dos entrevistados, eles disseram que deveriam repensar suas carreiras, uma taxa acima da taxa mundial. 82% dos brasileiros ouvidos na pandemia falaram com que novos empregos e habilidades despontem no cenário para eles poderem crescer. Então, ou seja, o brasileiro, ele foi, dentro de uma pesquisa mundial, pela Global Lemmer, se eu não me engano, ele mostrou que o brasileiro foi o que teve o maior índice de consciência de que ele precisa mudar, que a pandemia veio para fazer com que eles repensassem o que eles estão fazendo na carreira deles, certo? Aqui, ó. E eu trago ainda outro índice, o Fernando, que o Sebrae mostra, que nós temos cerca de 27 milhões de empreendedores no Brasil. Ou seja, um a cada quatro brasileiros são empreendedores. Então, olha só, se você pega 27 milhões de empreendedores, você é muito maior do que a população de vários outros países que têm PIB maior que o nosso. Uhum. Então, se nós tivéssemos uma economia que proporcionasse ambiente competitivo, qualidade de infraestrutura, desse condições para que as pessoas que querem empreender pudessem desenvolver, rapaz, a gente tinha um mercado fantástico, cada vez melhor, o mercado ele é bom. Mas você precisa passar por muitas outras conjunturas de impostos, adversidades, para poder realmente prosperar. Mas, meu amigo, muito grato, tá? Agradeço a todos que ficaram aqui, a todos que estão até nesse momento. Vale lembrar que a aula vai ficar gravada, a sua aula. Muito obrigado por permitir isso. Vale lembrar uma coisa, pessoal. Sempre eu vou perguntar ao professor se ele é possível gravar a aula, tá bom? Então, se aquela aula não estiver sendo gravada, não é porque nós esquecemos de gravar, não. É porque pode ser que aquele conteúdo que ele vá dar, seja de algum curso dele ou seja de alguma coisa, ele não deseja que seja gravado. Então, deixo claro que a intenção nossa é gravar todas as aulas, mas eu sempre pergunto ao professor para saber se ele permite que aquilo seja gravado, tudo bem? Só para deixar claro. Agradeço mais uma vez. Aqueles que não almoçaram agora desejam um bom almoço. Eu também vou almoçar agora, o Stitch também. Então, muito grato por todos que ficaram aqui. Mas amanhã já deixo o almoço prontinho aí para poder ir comendo, né? Um almoço, principalmente no dia que for da nutrição. Aí pronto. Faz aquele almoço mais leve, né? Para poder a nutricionista, a Camila, quando for falar, a galera não ficar comendo e olhando. Não, isso aqui não vale não, vamos. Depois eu faço. Então, pessoal, boa tarde a todos, galera. Tá bom? Valeu. E até às 8 horas. Se liguem no grupo, o link vai para lá, tá bom? Grande abraço. Valeu, professor. Vão lá no Insta, me seguir lá, para eu poder acompanhar vocês. Um abraço. Beleza, abraço. Até mais tarde. Valeu, Stitch. Muito bom, cara. Gostei. Vou te chamar aqui no privado. Falou.